Fala, batuqueiros e batuqueiras, bem-vindo a mais um vídeo. Nesse vídeo, a estreia do quadro GF Tools, utilizando Hulu mais Splash no funk. O lance desse GF Tools é o quê? É mostrar ferramentas misturando Splash com Hulu, Stacks, algumas coisas que vai te ajudar, algumas ferramentas, né? Por isso que é GF Tools, que vai te ajudar no dia a dia aí, tocando nas gigs e tudo mais. Não só no funk, como vamos explorar outras coisas também. Antes de mais nada, deixe seu gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, que é muito importante aqui pro canal, tá? Ajuda a fortalecer. Então, já deixa o gostei e vamos lá. Bom, o GF Tools aqui, você viu no começo que é uma virada, na verdade, né? É uma variação no groove, mas ele soa bastante como virada. E vamos fazer passo a passo, é um compasso, tá? E você tem que estar por dentro do rulo para fortalecer esse fio, né? Vamos lá então. O primeiro tempo teremos bumbo, né? É uma colcheia com bumbo e chimbal abrindo, né? Então vamos fazer isso daqui, tá? E no E teremos fusas, tá? Quatro grupinhos, quatro notas fusas. Que vai ser então no vai fazendo no E, vai cair esses quatro grupos de fusas. Então vai ficar um E, utilizando o rulo, ok, galera? Um E, né? Um E. Beleza? Tempo 2, aí 2, 3, 4 é tudo semicolcheia. Então tá em casa, né? Então vai ficar. Tempo 2 vai ficar 2. Tá? Então vai ficar caixa direita, chimbal esquerda, chimbal direita e bumbo, né? Tá. Dois e. Dois e. Tempo 3 vem o splash. A segunda semicolcheia com a mão esquerda. Então vai ficar direita, esquerda, direita, bumbo. Tá? Vai ficar isso aqui. Um e. Um e. Se o splash estiver aqui, não tem problema. Um, né? Você pode daí inverter a mão. Né? Um e. O que for melhor, tá? No caso, como está aqui, direita, esquerda. Se o splash estiver aqui, esquerda, direita, esquerda e o bumbo, né? Então, desse lado, desse, aí é só adaptar aí, beleza? E o quarto tempo para finalizar vai ser caixa direita, tom esquerda, bumbo e surdo. E a mão esquerda no ataque na cabeça da volta do groove, né? Então vai ficar isso aqui, ó. Tá? Devagar contando para você ver como que vai soar. Vamos lá. Então vai ficar contando. Um e dois e três e quatro e um. Novamente. Um e dois e três e quatro e um. Um pouco mais rápido. Tá? Com groove, ó, lento, ó. Dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, e três, e quatro. Um, e dois, e três, e quatro. Rápido. Bom, é isso aí. Esse foi o GF Tools utilizando Hulu mais Splash no Funk Capítulo 1. Espero que tenha gostado. A partitura tá na descrição do vídeo. Galera, deixe seu gostei, isso é muito importante. Escreva aí o que você achou desse vídeo, ok? E inscreva-se no canal, que é importante. É isso aí, espero que tenha gostado e até o próximo vídeo. Valeu!